Seja bem-vindo à nossa sala de conversa. Hoje nós receber o Dr. António Andrade, que é Procurador de República, Ele está mais na secção de VBG, Crimes contra a Família e Menores. Doutor António, está, obrigada pela disponibilidade. Por não bem ter essa conversa, uma conversa suave, para nós, tudo quem está lá na casa poder uh, perceber... A, a ideia de no bem falar um bocadinho sobre crimes contra menores, sobretudo crimes sexuais. A hora que não a falar de crimes sexuais automaticamente não tem números e que os últimos dados uh, foi apresentado mesmo para a Procuradoria-Geral da República não é nada animador. Boa noite, nota agradeço e convite. o convite. Ministério Público tem sempre prazer de participar nas atividades. E, para, entre outras coisas, informa a comunidade sobre a atividade do Ministério Público na sua dimensão de tutela da ação penal, ou seja, o que o Ministério Público está fazendo no dia a dia sobre crime. Uhum. Portanto, não tenho a agradecer o convite. Muito obrigada. Um, o que é que, quando não tem, e a sociedade cavalhiana, TOEA, esse número tão elevado de crimes sexuais, não está a ficar sempre com um ponto de interrogação. O que é que pode estar a acontecer na, na nossa sociedade te de desembocar em um número tão assustador de crimes sexuais que está para parar exatamente na você a secção? Certo. Primeiro, não falha fala para a comarca de praia, não uhum. secção e em secção de comarca da praia. Uhum. Portanto, não, não tem 16 comarcas no país, não se fala de apenas uma das comarcas, que é a comarca da praia. A comarca de praia se é divide em secções, não tem quatro secções, um de que é aquele que a senhora jornalista fala. Que é a secção de VBG e outros crimes contra a família menor. Quando não fala de crimes sexuais contra menores, é o que é? Primeiro é crime, crime é tudo ato humano, voluntário, típico, ilícito e punível. E quando não fala de menores, é quando o menor é alvo, menor que é vítima de que crime? Que crime? Crimes sexuais. Quando não fala de crime sexual. É todo crime que está atento contra a autonomia e liberdade sexual de uma pessoa. Quando é a pessoa é menor, não está crime sexual contra menor. Uhum. Portanto, não se de crime, conceito de crime não avança um bocado, crimes sexuais e contra menores. Por quê? Porque esse número é assustador em si. O número não se de um crime dentro de todo o crime na, na Cabo Verde. Uhum. Efetivamente, não tem seu crime na Cabo Verde. Não se fala ali, na caso em concreto, de crime sexual, mas, de modo geral, não tem seu crime na Cabo Verde. E por isso é que a preocupação só de crimes sexuais contra menores, mas, do modo geral, está é preocupando no estudo sobre aquela intensidade de crime que não tem, para uma população de 500 mil habitantes, num território de 4.033 km. Doutor, a hora que tem crimes uhum. sexuais, uhum. A sociedade se decaiu, se em cima da própria justiça, sobretudo quando é aplicadas medidas de coação. Ora que não está falar de medidas de coação, é exatamente o que é que não está a falar. Certo. E... Porque é uma coisa que mais a sociedade está a focar. Uhum. ela a cadeia não? Ele quebra a cadeia ele a cadeia Mas tem tudo um, um, um andamento nesse processo até que ele está a desembocar nessa medida de coação. Exatamente do que que não está a falar. coisa que é que medida de coação? Lei fala flama sempre que tem um crime, que tem um suspeito, uma pessoa que está a do meio que comete aquele crime e quando tem necessidade deve ser aplicado um medida de coação. O que é que é medida de coação? Medida de coacção é aquele é um conjunto de condições, ou seja, a forma, a modo que a pessoa tá espera julgamento. A lei tá de julgamento. Leita Flama tudo quem que tem um processo na tribunal tá espera uma sentença. Que também depôs um julgamento. Portanto, enquanto que tem aquele julgamento e consequente sentença, aquele arguído está aplicado medidas de equação. o que é que medidas de equação? E é que as condições, ou seja, modo que aquela pessoa está a Que Aquela pessoa pode aguardar o julgamento preso, pode ser preso na cadeia, pode ser preso nessa casa, está a falar de prisão domiciliária, ou também o tribunal pode entender, de acordo com condições de processo, medidas para julgamento fora. Se fica fora, também o tribunal está a falar, em que condições que fica fora? Onde é que pode ir bem? Onde é que pode ir bem? Onde é que pode fazer? Onde é que, que, que pode fazer? Portanto, em termos muito resumidos, resumidamente, é isso que é a é medida de equação. Uhum. É modo que a pessoa está a o julgamento. Agora, a questão que se põe, que tem teu alarido sobre medidas de equação, é que a pessoa se confunde dos institutos. Quando a pessoa comete crime, ou está aflada de cometer crime, porque não tem aquele princípio que está aflada de. Presunção de inocência. de inocência. Presumivelmente que é alguém inocente. Portanto, enquanto nunca tem uma sentença que já transita em julgado, ou seja, que esgota prazo de julgamento, que é alguém que está falando, ele é presumivelmente inocente. Portanto, que as medidas de equação, eles têm uma hierarquia entre elas. Ou seja, começa aquele é mais brando e que chega aquele é mais grave, que é a prisão preventiva. Ele é aquele é medida de equação mais grave. Agora, o único que nunca chega. É a pessoa se confunde que é instituto, que é medidas de equação, com um outro instituto que é julgamento. Pessoa está a falar que comete ou não crime, está é condenado ou não é série de julgamento. Uhum. Medidas de coação é semano falar bocário e é, tem seu objetivo entre que esse, é evita que a pessoa continue a tá cometer crime, evita que pessoa ponha em fuga, evita que população aquele que está a de levantamento popular ou perturbação de ordem e tranquilidade públicas. É quer ler que é que medida de coação te tá visa evita a medida de equação é que é punição. Agora, na sociedade calvaryana, não tem, de alguma forma, alguma mentalidade punitiva tudo quem que comete crime, não tais, deve ser preso, que esse é o julgamento preso. É que assim, tem regras que o tribunal é obrigado a uh, obedecer, regras que é definido para a Constituição da República de Cabo Verde, para o Código de Processo de Penal, e outros que estão a mole que o tribunal e é o Ministério Público devem de trabalhar. Uhum. E quem que está a fazer com as normas ali? É que as entidades que têm lei da falar, têm de legitimidade, que é o Parlamento, a Assembleia Nacional ou o governo. É escrito a fase lei que não se aplica ao tribunal. Portanto, não do que pode aplicar aquele que está na lei. tanto o que a lei está a mas só deve ser aplicado a prisão preventiva, ou seja, só alguém deve aguardar julgamento preso na circunstância X, Y, Z, tribunal tem a obrigação de obedecer aquele comando que ele lei está mandando. Não que pode aplicar pessoal site chama -se, sempre que tem um crime e merece uma prisão preventiva a lei está a falar uma prisão preventiva não está aplicada no último caso mas tem turca de outros miríde de adequação Pode ser proibir contacto, proibir mora num lugar, proíbe frequente determinados lugar, apresentação periódica. Tudo que as outras medidas, foi é que deve ser aplicado. Uma medida de coação máxima, que é a prisão preventiva, põe alguém naquele para passar a julgamento preso, é a última coisa que deve ser feita. E para aplicar, tem que ser devidamente fundamentado com tudo que é esse perigo que não fala não pode continuar a cometer crime, mas pode ter um levantamento que ele não te perturba, a ordem e tranquilidade, e pode perturba a conservação ou prestação de a produção de prova, é nessa circunstância lá né, que está aplicada a medida de coacção, prisão preventiva. Uhum. Uh, Por que me te pediu, doutor, para explicar também, bem para mim o um bocadinho? Uhum. Exatamente porque a hora que tem, sobretudo, de crimes sexuais tem toda essa expressão uhum. da sociedade. Ah, devia dizer isso, ah, ele devia dizer aquilo lá. É, é, é preferível que as pessoas perceber maneira que é dinâmica, a maneira certo, certo. exatamente que a justiça funciona, sobretudo nessa questão de proteção uhum. de direitos da criança. Um saber, doutor, tem de God, na, na, na comarca, ali na comarca da praia, casos que, a hora que ele está a jogar ali fora, pode tá, sentir um bocadinho assustador. Tipo, um, um menor... Que abusou sexualmente para mais do que um parceiro. E quando pessoa, quando a fazer as análises, as pessoas dizem: não, mas é por consentimento. Lica tem consentimento? Não, menor, menor que pode. Primeiro, é bom que não desmonta o conceito. Exato. Cos é que é menor? O quem é menor? E não tem três maioridades na Cabo Verde. A lei da a a partir de 15 anos, qualquer pessoa pode celebrar contrato de trabalho. Significa mas, para efeito laboral, não tem maioridade laboral, a partir de 15 anos. Uhum. Para efeito criminal, para uma pessoa ser responsabilizada criminalmente, a lei está a a partir de 16 anos. E, do ponto de vista civil, a lei está a maioridade civil, é a partir dos 18 anos. Primeiro, para não definir menor. Depois, a nossa lei, uma lei que não tem na Calveira, chama ECA, Estatuto de Criança Adolescente, é né? ela é bem dividida, que a faixa etária que não tem, chama menores, e em duas partes. Que é criança, até 12 anos, e de 12 anos para frente, até 18, ele é a chamam de adolescente. Portanto, tem é uma subdivisão que não tem. Portanto, para efeito criminal, o que não está a falar é consentimento, que aquela pessoa que tem idade entre 15 anos, 11 meses e 29 dias para baixo, Aí ele é que pode e nada do ponto de vista sexual. Menor de 16 anos. Menor, e 16 anos, não. 15 anos, 11 meses e... E <laughs> 29 dias. Sim. Um Porque ele está um dia. Porque se ele tem 15 anos, eu tento em outra categoria. Uhum. De 15 anos para frente, desculpa, 16 anos, anos para frente, é pode, pode ter relações sexuais desde que ele consente e 12 alguém que pode entrar naquele grupo. que dois, alguém que pode relacionar com ele. Pessoa que tem algum domínio sobre ele, derivado, por exemplo, de educação ou assistência. Ou seja, um treinador, um educador, um catequista, que é alguém lá, ou pais, padraços e a se que pode relacionar com pessoa que tem idade de 16 anos até 18 anos. Uhum. De 15 anos, 11 meses, de 29 dias para baixo, que tem consentimento, ainda que aquele menor corteja ou conquista uma pessoa, eu oferece, e vá procurar-lhe, eu concorre na porta, e faço, É que tem consentimento. É crime a de... e ponto final. É crime. É crime. E público. É crime público, sim. Ah, Dica é nada no tempo de doutor também para explicar hoje um bocadinho o que é que é um crime público. Certo. E semipúblico também. Certo. Ah, doutor, pode continuar a ser raciocínio ali nessa escala da de idade? Sim, naquela questão dessa fraude de idade e porquê. O que nos afala sempre crime? O que é, que é crime? Crime é violação de algum direito. No caso de crime sexual, não tem dois direitos que podem ser afetados, que é liberdade e autodeterminação sexual. Nós afalamos de liberdade sexual quando uma pessoa é adulta e decide com quem relaciona sexualmente, quando e como. Quando nós falamos de menor, menor que tem liberdade sexual, ou seja, menor ainda que consente entre aspas Aquela pessoa que envolve o corpo, se for uma pessoa que é imputável, ou seja, alguém que tem mais de 16 anos, está cometendo crime. Para uma menor, aquele ato que pratica aquele menor, é viola aquele que está falando de autodeterminação sexual. Uma uhum. menor que tem capacidade de determinar se ele é ou não fez sexo. Certo? Portanto, ele tem liberdade sexual, que é um direito que pode ser violado, ou autodeterminação. Quando se fala de pessoa adulta, é ser liberdade sexual. Ok? Aquela pessoa é menor. É autodeterminação sexual, ou seja, é que pode, é que tem condições de autoriza ou de consente que uma pessoa envolve com ele -se sexualmente. Uhum, uhum. E a hora que nós te falar, por exemplo, para além dessa questão de, de consentimento, que tem consentimento, mas na nossa sociedade não tem uma ideia diferente. Certo. Desse, o doutor dizia, bocadinho, Uh, mesmo que criança ofereça e mesmo que ele que ele diga ah, lá que ele bateu na porta, bom adulto tem que entender sempre um não. certo, porque a responsabilidade responsabilidade é do adulto, responsabilidade criminal no caso. Uhum. mas e, e quando bateu um madum, um dia bocadinho quando um adolescente por exemplo e que há já foi noticiado, ele tem envolver com vários parceiros. Uhum. maneira que lhe justiça está atuar. Tudo que as tudo que as pessoas que envolve sexualmente com aquele menor, tudo está comete crime. Porque aquele menor que tem capacidade de decidir, que tem é, tá viola que que envolve, qualquer violência, tá viola, é autodeterminação sexual, uhum. certo. Portanto, independentemente de número de pessoas ou de ordem quem que envolve primeiro, segundo ou terceiro, tudo está comete crime. Tem ordem, desde que tudo qualquer independentemente um tem de quem é o primeiro casos de 10 pessoas 11 pessoas, ou seja, botem 10 a 11 supostos e agressores, agressores sexuais. Certo, certo. Agressor ou abusador. Ou certo, abusador. Certo. Qual é a diferença que não tem entre agressor e abusador? Não tem... Perante a lei. Não nossa lei, é claro, tem um, um artigo que 141 define. Eta é que é ato sexual, é que é agressão sexual, é que é penetração sexual. E... Qual é a diferença entre abuso sexual e agressão sexual? Uhum. Não tem caso de abuso quando que a pessoa é autoriza ou consente entre aspas porque que tem capacidade, ainda que autoriza, por isso não está por entre aspas, é relaciona com pessoa. Não tem agressão, da flerte define agressão quando tem violência, tem e colocação de, na, de pessoa na situação que que não consiga e, e portanto reage e aproveitamento de que situação situação. Uhum. Nesse caso, não tem agressão sexual. Ou seja, agressão sexual pressupõe se quase sempre um ato violento ou simulado, ou então, tanto que a pessoa, de alguma forma, usa estado de inconsciência de aquele outro. Portanto, uhum. que ele não tenha sempre agressão, que ele não tenha um abuso. Quando há suposto consentimento, entre entre aspas. Quando. Tem um caso que aconteceu, acho que doutor era procurador. De, de República na Boa Vista, um que te esqueci, desse caso por uma altura onde teve um, foi co, foi te contestado quando foi decretado prisão preventiva para um jovem que tinha apenas 18 ou 19 anos que tinha envolvido uma um menor de 16 anos. Ele tem algum peso esse esse esse, esse, esse decretar prisão por um, um, um adolescente nesse caso também ele é, ele é adolescente porque lá botem é diferença de idade ou tem alguma ponderação na decisão daquela daquele justiça no momento? Certo. Primeiro, nunca, nunca pôr e nem nunca deve analisar casos em concreto. Primeiro. Uhum. Segundo, e em abstrato, e aquele jovem de 18 anos ele está é, ele é maior tanto criminalmente porque tem tem mais de 16 anos como civilmente. Primeiro questão. Uhum. E depois, quando tá fala na aplicação de medidas de coação não fala sobre que esses princípios que então, norteiam uhum. a aplicação de medidas de adequação, nomeadamente o princípio de necessidade, de adequação, uhum. de, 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 de proporcionalidade na medida de adequação. Depois, não tem outra questão ainda: tribunal. Ou, aliás, qualquer norma jurídica, qualquer que está aplicado, ele tem que ser interpretado. A doutrina, define a interpretação como um processo hermenêutico que tem por finalidade visa determinando o determinação de sentido e alcance de norma jurídica. Uhum. Portanto, para além de que os princípios que está o que está aplicado medida, está de ouvir, tudo que é princípios se tem necessidade ou não, se é adequado ou não, se é suficiente ou não, se é proporcional ou não, porque não tem que de ouvir sempre que as medidas são é menos gravoso, Portanto, está de ouvir que ele está de aplica naquele caso um proibição de contacto, está de aplica, ou seja, o tribunal tem que descarta um a um que as medidas menos gravosas e que, que chega naquele mais gravoso. Só se aplica aquele mais gravoso, por isso que da está de última ratio, Última uhum, uhum. ratio porque não tem que descartar aquele outro. Portanto, quando o tribunal aplica uma prisão preventiva para qualquer arguído, significa que o tribunal entende, mas nenhum de que é as é que é suficiente, é, que é adequado, é, que é capaz de afastar aquele é perigo, nomeadamente perigo de continuação da atividade criminosa, perturbação de ordem, tranquilidade pública e conservação de prova. Por isso, quando o tribunal aplica, significa uma o tribunal interpreta aquela norma e analisa aquele caso em concreto e entende, mas naquele caso, só que aquele medir-lhe que é capaz de acaute-lhe. É por, por que me está a doutor, essa esse, esse pergunta? Porque vou ter ali um jovem, já aconteceu não é, vários, vou ter uma, um jovem de 18, 19, 20 anos que tem envolver uma, uma menor. entende a sociedade tem o um entendimento que não, ele é ser namorado. Mesmo sendo namorados, tem que limites que a lei tem Que tem como? Hum, Namorados. <laughs> Eu sabia, namorado não sabia um. que essa pergunta, e, e, no fundo, ele é que é Em própria sociedade, que te por, porque às vezes botei adolescentes, botei queijo que tem envolve com adultos, 30, hum. 40, 50 anos, mas botei aquele que, que, que faz, que a área certo. é curto, mas um é adulto e outro é menor, perante a lei. Certo. Agora a questão é que é que leita define crime. E, e namoro, e do ponto de vista legal, ele nunca tem namoro. E depois, próprio, no Flavocado, que é o artigo 141, número 1, a linha Ata, que é ato sexual. Aqueles uhum. que, é que a sociedade chama de namoro, por exemplo, beija na boca, a carícia corpo, ele é ato sexual. E é a lei atos sexuais quando é feito com pessoa que é menor. Portanto, uma pessoa que, ainda que tenha 16 anos e um dia. É namora, aquele é conceito de namora, beija na boca e, e põe língua e a carícia tudo aquilo que é lá, Com uma pessoa que tem 15 anos, 11 meses e, e 29, 29 dias, dias? eu cometi um crime. Um dia de diferença. Um dia de diferença. Que é super importante, doutor, não, não falar as coisas assim tão simples, de uma forma tão. Às vezes, mas eu não, de uma forma tão delineada, Porque é, é, nós nunca te entendemos. Sociedade Sim. que te percebe. Imagina, isto tem é diferença de um dia mas como tem um crime, certo. ou seja, se nos leita se nos leita define isso é para cumprir e ponto final. Certo. Menores não, uh, já que te existe namoro, ah. uh, menores que têm te ter atos sexuais de nenhum, menores de de, de menos um dia para 16 anos. Sim e que é a lei cor decorre de lei. Agora só que não tem que fazer um outro, outro, outro análise. Um, um análise mais vasto, okay. O que não estou a não só não estar o de direito é que sou do ponto de vista político ou, ou de. O que está no tá Estado de Direito significa um Estado que é regido para norma jurídica, uhum. que é regido para direito. E direito que que as pessoas que eleita a têm legitimidade para fazer, deputados, ou, próprio, naqueles casos, que eleita permite que o governo tá faça, fazer, fazer. o que é se fazer regra é para tudo alguém cumpre. Portanto, regra é mas quem que tem mais de 16 anos e. É, Pratica atos sexuais, aquele é que não se chama namoro, beijo na boca, carícia para ali, põe a mão para lá, faz aquilo. Tudo que ele está falando é crime, que ele é define, para não sair é bem longe, ele define só, ele define ponto para ponto o que é crime, e crime sexual, nomeadamente ato sexual. Quando alguém faz aquela coisa que ele está chamando de crime, é ele está cometendo um crime, ele é está é responsabilizado criminalmente, que é a primeira situação. Agora, outra coisa muito diferente uhum. é no momento de escolha e na determinação de medida concreta da pena. Aliás, sim, o juiz tem um conjunto de critérios que também leita fixa, uma que ele aplica lei. Por exemplo, não é, de mito, é uma situação do tipo que é jovem que tem 16 anos e um dia. enamora namora com aquele outro que tem 15 anos 29 dias. 11 meses 29 dias. Ele beijo na boca, ele é carícia e é, é, é faz que os outros ato. Naturalmente, na hora de escolha de pena ou determinação de medida concreta de pena, é muito diferente, por exemplo, de um senhor de 50 anos que namora, faz o que mesmo, de de beijo na boca, cariça corpo, faz o que faz com criança de 10 anos. Exato, é bem que fica bem definido Certo, isto. para a ele eleita de fim, eleita de, de de e crime, sim, mas na escolha e na determinação de medida concreta de pena, o Tribunal de Televatoria isso em conta, com as balizas que o próprio legislador pôr em juiz. Uhum. Um, sou procurador, já não dizia a primeira parte de nós uh, programa, não estou voltado aqui a é nada para segundo tempo. por bom, que está lá na casa, fica lá no bom lugar, porque por segunda parte também te prometer. Olá, já anota na segunda parte do nosso programa a menoridade, só para recordar que nota receber uh, Procurador da República da comarca Lide Praia, doutor António uh, Andrade. Dr. António, uh, nem na segunda parte não também falou um bocadinho sobre o que é crime público e o que é um crime semipúblico, que a gente ouviu de mas a gente tem que perceber exatamente do que é que não te fala. Certo, é uma pergunta muito interessante que não está responder com o maior prazer, para nós também não estamos tá sentindo necessidade de explicar à comunidade isso. Se eu não um bocado, na primeira parte, eu não defino crime. Eu falo, o é que é crime? Não tem crime sempre que alguém viola que os é direitos. Crime é tudo ato humano, voluntário, típico, ilícito e, e punível. E o é que é crime? Crime é que alguém viola o direito de que quando que direito que for violado está tipificado, está regulado, está escrevido no código penal ou em qualquer outra lei penal, ele é chamado crime. Agora, sempre, por detrás de todo crime, não tem sempre algum bem jurídico que é violado. Uhum. Quando uma pessoa introduz uma carteira, mete uma carteira de alguém, traz um telemóvel, uma carteira, e dá um soco na cara ou mal um nasceceio, pega na mama. Não está falando viola o direito daquela pessoa. Que os direitos está hierarquizado Quando os direitos que, direito que foram violados ou ameaçado de viola, e é que é o direito mais importante, moda, por exemplo, vida humana. Um alguém que atenta contra a vida de aquele outro, é, põe um faca de é, dá-lhe um tiro, ou é, pinta-lhe uma parede, pega lá de baixo, então viola seu direito à vida, vida humana. Como vida humana é um dos bens que se derriba na hierarquia. Logo, que esse grupo de crime que está tutela, que tá preserva, que é o bem jurídico mais importante, esse é o crime público. Depois, não tem okay. que é o segundo grupo de crimes que está chamado de crime semipúblico. Aí, é essa tutela, esta protege, que é o bem jurídico intermédio. Por exemplo, propriedade de pessoa, alguém que tomar que se retirou surateiramente aquele telemóvel de bolso, ou alguém que quebrar o vidro secado, é um crime de atentado contra patrimônio de aquela pessoa que traiu essa carteira, ou e vidro de aquele caso, de aquela pessoa, é esses bens que é intermédio. Logo, essa, essa fica naquele grupo de crime que está chamado de crime semipúblico. E, que esse crime que está protege, está tutela, que é o bem jurídico mais sensível, mora honra, consideração, bom nome de pessoa, é esse chamado de crime particular. Agora, o que, que te difere, o que, que te diferencia, que é três grupos de crime, para além do bem jurídico que cada um te protege, também é tem que ver o próprio denúncia ou e no, notícia de crime quando, quando uma pessoa atenta contra a vida de que outro é mata ou tenta matar que outro leita flá que o crime é público e segundo característica para além de que bens que está a tutela ele é um crime que pode ser comunicado à autoridade para qualquer pessoa Está chamado denúncia qualquer cidadão tem um, tem um dever de comunicar e toda autoridade tem obrigação de comunica Portanto, que ele é a segunda característica de, que ele de crime público. É, é a tutela que é o bem jurídico mais é importante e é pode ser comunicado ou denunciado para qualquer pessoa. terceira característica de crime público é que, ele, a partir do momento que alguém comunica, ou a autoridade comunica, é que até permite desistir, que tem desistência no crime público. Certo? Aquele é segundo grupo de crime que não fala dele, crime semi público, é tutela que é o bem jurídico intermédio. E aí ele é só pode ser denunciado, só pode ser comunicado à autoridade para aquela pessoa que é titular daquele direito que é violado ou que é ameaçado. Dono daquela carteira ou dono daquele carro que é quebrado. Uhum. Só é esse que pode comunicar à autoridade. comunica é comunicar ele através de um queixa. E aquela terceira característica de ser eleito é que permite desistência, ou seja, que alguém que furtar o seu telemóvel, que alguém que partir o vidro secado e pôr e de daquele queixa, se quer que ele que continue com ele. Não está chegando aquele terceiro grupo de crime, que é que esse crime em, cima, em desculpa, que no flam, meta é a tutela, te é protege, é que é o bem jurídico, mais sensível, mais melindroso, mora honra, consideração e bom nome. Aí, esse, esse, que é a segunda característica é essa, para além de quem é dono de daquele direito que foi violado ou ameaçado, só ele que pode comunicar à autoridade, só ele que pode fazer queixa, e também, para além de queixa, ele tem que constituir como assistente. O que é, que é assistente? Assistente é um auxiliar do procurador, que uma pessoa tá ganha aquele direito, que ele queixou através de duas coisas. Um, ele constitui, ele arranja um advogado, ele contrata um advogado, e ele paga uma taxa que se é definido, que eleita a taxa de construção de assistente. E aquele crime ali, igual aquele segundo, que é crime de público, também quem que queixa pode, a qualquer momento, desiste. Uhum. Portanto, aquele três grupos de crime que não tem ali, com que essas três características, bem jurídico que é que a tutela, quem que pode ou não comunica à autoridade e possibilidade de existe ou não de procedimento criminal. E quando se fala de crimes sexuais? Crimes sexuais, pertencem a dois grupo de crime. Crimes público quando ele é praticado contra menores, e semi-público quando não são aqueles, crimes sexuais contra menores. contra, contra menores. Contra adulto, ele é, é um crime semi-público. Significa que só aquela pessoa que pode queixa e também pode desistir de que, de que ele queixa. Quando é contra menores, letra FLA, não tem que dividir que dois é grupo. Quando é de anos para baixo, de anos não, 15 anos, 11 meses e 29 <laughs> dias para baixo, ele é crime público, com que as três características que no FLA, que é bem jurídico, que é tutelado quem que pode ou não queixa ou comunica autoridade e também sobre desistência. É que até permite desistência, qualquer cidadão que hoje ou que sabe pode e denuncia e toda a autoridade deve denunciar, uhum. certo? Quando aquele crime, e, e, que quem, e, vítima daquele crime é uma pessoa que tem idade de 16 anos até 18 anos, ele é um crime semi-público, ou seja, só ele é pode comunicar autoridade, e é pode queixar e também pode, é pode desistir dele é de aquela... a qualquer momento. Uhum. Uh, doutor, não tem, não tem tido casos de, de crianças um, que têm, te por exemplo, uma criança de, de, de 12 anos, muitas vezes a gente diz mal de abuso. Te, te, te relaciona. Te, te relaciona com criança de 6 anos. Não tem isso. Certo. Mas a vez que já passar para, para a procuradoria, ele tem 12, ele tem 6, ele é rapazinho... Mânico, se te trabalhar, o que é que tem na lei para trabalhar esse tipo de matéria ali? Certo. Qualquer faixa etária, como te entendo dizer, um tem 12, aquele outro tem 6. E já aconteceu, e já tive na. já passei para o tribunal. Mânico, se eu te gerir a situação, estamos ficar perante um criança de 12, um criança de 6 anos. Certo. E ali está-te chamar no. A colação primeiro é a questão de estado de direito não gere, não trabalha com o quadro legal que existe constitucional é legal. Não tem um constitucional de república não tem um corpo de lei que não usa no dia a dia, que não te aplica no dia a dia. Por uhum. então, que é a lei da a Lei da flá, primeiro a define criança, mas, exato, segundo, já no Mas segundo segundo é que é, é, até uh -huh. 12 anos não tem criança a partir de 12 anos aliás não tem adolescente. Se que é a pessoa que pratica que é exato, que a lei da flem é crime ou seja, que relaciona sexualmente com aquele outro que tem um adolescente, a partir de 12 anos ele é adolescente, adolescente. e envolve sexualmente com um de 6 anos, ele comete, comete crime para uma hora que tem 16 anos. letra chama crime, ou pessoa é imputável, e pode ser responsabilizado criminalmente a partir de 16 anos. Aquela pessoa ele tem 12, e pode ser responsabilizado criminalmente. Ou seja, nunca, falando, nunca me comete crime. O que ele uh -huh. falando, é que está falando? está comete um ato tipificado na lei como crime. Exato. Ou seja, te, te uma uma crioula, tem que ter o seu cuidado, certo. não usa Eta que esteja, te te este termo, que esta terminologia ali. que ele está falando é fazer o que ele está chamando de crime, criolamente falando. Mas é que ele comete de crime, é ele que ele tem. Quando que a pessoa tem 12 anos, até 15 anos, 11 meses e 29 dias, que faz aquela coisa ali, está responsabilizado, todo aquele é processo é tratado na lei que está chamar de lei tutelar socioeducativo, uhum. Ele é uma espécie, entre aspas, de um código penal e processo penal que regula relações de factos punidos na lei, tipificados na lei como crime, quando é praticado para pessoas pessoas que têm idade de 12 de 15 11 meses e 29 dias. Uhum. Portanto, é na âmbito daquela lei que está tratado aquele é assunto daquela criança, daquela adolescente. Lá bota, mais bota em quadral dentro de medidas sócio sim. Que muitas vezes pode desembocar também Naquela medida mais gravosa que é internamento. Internamento, internamento, nesse caso, é direto para Orlando Pantera, porque é o único que não tem certo, sim, no como país de... nesse momento. Aplica a regra de processo penal. Uhum. E tem que as medidas de sócio-educativa, onde que tem que é mais gravoso, se mana, regime penal, no processo penal, não tem prisão preventiva, na sócio-educativa não tem internamento. Uhum. Portanto, ele também, para aplicar não tem que descartar aquele loto e aplicar em última raça. Ele é o último que está aplicado. O uh, doutor um termo também que tem feito confusão na né? sociedade, tem que ver com uh, o que é que é imputável, o que é que é inimputável. Uhum. Uh, quando é que uma pessoa é... Nesse caso, vamos falar de falar de, de menores, quando é que ele, a gente entende que ele é imputável e quando é que ele é inimputável? É por isso por que causa que, com... dos termos. Certo. Por isso que, que muita... então, a sociedade tinha confusão. Aham. E ao que nós tá falou alguém é imputável significa me pôr ser responsabilizado criminalmente, ele pode ser punido, pode ser castigado, pode ser condenado. Então, uhum. o que não está é imputável é que o penal penalmente imputável, é que ele sentir o que não se falando. Significa que se fazer alguma coisa que eleita a homem é crime, que se lei é crime, que é alguém por ser julgado e condenado. E na Cabo Verde, se não for um bocado, maioridade criminal significa que alguém é imputável criminal a partir de 16 anos. Quem que completa 16 anos, a partir daquele momento, se fazer alguma coisa que eleita a homem é crime, é por ser julgado e condenado. É trabalho para cadeias? Pode. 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 É, tudo é Sim. É, e menos. É de, de 15 anos, 11 meses, de 29 dias para baixo, se faz alguma coisa entre 15 anos, 11 meses e 29 dias até 12 anos, se comete alguma coisa, algum facto que eleita, que é crime, é ter responsabilizado no âmbito de que eleita é sócio-educativo. Menos de faz. 12 anos? Menos de 12 anos que tem e responsabilidade, e responsabilidade nem criminal, nem sócio-educativo. Pois é. Fica muito bem claro, hum. uh, doutor. Poder, mas, mas porquê que me estão a dizer tudo? Esta pergunta é, é só espiar na, na sociedade. que essa dinâmica Sim. que tem na sociedade é uma é, é, é coisa que não precisa perceber hum. para nunca continuar. Às vezes para dizer o que nós nunca devia dizer, para não poder perceber e explicar a uh, quem está que, que lá na casa, ora, que isto tem necessidade também de recorrer à justiça para isto poder saber quais são que é que os caminhos que uh, a gente tem que percorrer. Doutor, muitas vezes o que é que tem sido, foi durante muito tempo para o pessoal do Calcanhar, daquilo são as provas, uhum. sobretudo quando vou te falar de abuso, abuso, abuso e agressão agressão sexual. Um, o Instituto de Medicina Legal bem realmente dá algum input nesse nesse desenrolar de, deste processo? Certo. Por quê? E, sim, efetivamente é que e e crime sexual contra menores. Crime sexual do modo geral é um crime complexo do ponto de vista probatório. Para a morte, que é complexo. Para a morte, sexo, ainda que consentido, é feito de forma escondida, escondida. Quando ele é de natureza assim, criminal, ou seja, quando alguém que se fazer se viola o direito de aquele outro, mais discreto ele é, mais secundido ele é. E aquele secundido, como se fala é elimina ou reduz provas. Nomeadamente, é difícil achar testemunhas na crime sexual, é difícil achar vídeos ou e, fotografias na crime sexual. Também, depois, por outro lado, no tem, na Código Penal define um conjunto de, de regras sobre provas. Uhum. tanto de recolha como classifica e recolha de provas. E naquele catálogo de código penal que não tem, prova pericial, ele é, é, é sendo a topo de hierarquia de prova. O que é que o Instituto de Medicina Legal pode de trazer? Até recentemente houve aquela de conferência sobre novos paradigmas de medicina legal em Cabo Verde. Não tem uma instituição que não te chamar ele é especializado na na de perícias. Uhum. E que perícia que essa produz? é de natureza criminal e é útil para nós. O caso em concreto não admite que um que a vítima é uma criança. Uma criança, por exemplo, que a nós como magistrados não temos limitação em termos de falha de crianças que têm certos traumas derivados de que ele usa que praticar o que alguém que abusa ou agrede ele sexualmente e fica com o trauma. Logo, se não tem um psicólogo forense, que é o psicólogo de, de que as sessões que ele tem com a criança, de que as conversas, tudo que ele está por luz um relatório. Que relatório? Ele, de ponto de vista probatório, ele é um prova pericial. Uhum. Por outro lado, também, mesmo que os exames sexuais que estão fazendo também no Instituto de Medicina Legal, é aí as prova é pericial que, para tudo efeito, é ele é a rainha da prova, essa é a topo de hierarquia da prova. Uhum. E por isso que a instalação do Instituto Nacional de Medicina Legal e Ciências Forenses ele é suma importância. Para nós, é um braço que a justiça tem, que por e jura nas clarezas situações que, de ponto de vista uh, de que a prova clássica, testemunha ali, outros nunca está conseguindo. Foi, foi um, um, um desafio durante vários anos de magistrados sobretudo que esta trabalhar mais esse tipo de, de crimes sobretudo uhum. uh, crimes uh, uh, sexuais tem um outro tem um outro que também saber que a sensibilidade de, de doutor antónio às vezes a gente fica com aquela noção que os magistrados <laughs> todos os judiciais como uh, do Ministério Público que tem muita sensibilidade e ideia que nós não tem com a sociedade não saber que o doutor tem, um, tem uma muita sensibilidade nessa questão é que tem que ver exatamente que, que as salas de, de audição uhum. foi um passo também bastante importante que verdade nesse sentido um, a ser funcionalidade tita, no fundo vai a, a ajudar mesmo à justiça Sim, sem dúvidas que sala de escuta ele é importante muito importante porque digo, aquele formato que a senhor nos lei modo que é organizado na lei é a funcionar a funcionar e está valências e, e tem se desafios sim só para não explicar o pessoa nem por não entender o que é que a sala discuta e eleita fala quando não tem uma vítima que é especialmente vulnerável e o foi revisto no processo penal código processo penal foi revisto em 2021 é bem fazer um coisa que é interessante e bem criar um estatuto de vítima que o Estatuto de Vítima, tá, entre outras coisas, tá, falar quem é vítima, depois até classifica a vítima. A única classificação que está a fazer é vítima especialmente vulnerável. Que vítimas de crime sexual, por exemplo, ele é um vítima especialmente vulnerável. Que a vítima especialmente vulnerável, esse é um conjunto de direitos. Nomeadamente, esse é direito de ser ouvido, que está a falar de depoimento antecipado ou prestação de depoimento antecipado, que é para, depoimento para memória futura. Uhum. E o que é isso? É, é para evitar, dentro dos de direitos que a vítima tem, para evitar expor, por exemplo, na audiência de julgamento. Em vez de que a pessoa vá ouvir na audiência de julgamento, é ouvir antecipadamente, por isso que a vai de depoimento antecipado. Naquela audição de que a vítima está tudo aquele conjunto, tudo aquele tripé que está funcionando no julgamento, também está sendo naquela audiência. Está sendo o juiz que está presídio, está sendo o Ministério Público que é promotor da ação penal e também está sendo a defesa de daquela pessoa que está falando uma comitê de facto. E nessa sala de escuta, para além de que elementos lá, é que no tempo a maior dificuldade escuta, o objetivo, para além de de depoimento em si, é para proteger uma um situação que às vezes acontece no crime, que é e, e, múltiplas audições de pessoas. Ou seja, de pessoa, que é a vítima, teve é mais que um beço. E para efeito de em termos psicológicos, é assim, etc., é um processo de vitimização de vítima. Ele é a vítima daquele crime e, cada vez que não vai tocar naquele assunto, que não vai perguntar, que não vai ouvir, não sabe relembrar situações que nada sabe e que você é também chicou. Sala de escuta, na sala de escuta, para além daquele tripé que não faz referência, que é o, o juiz que preside, o procurador que promove e a defesa do arguido, também não tem que ser técnicos, nomeadamente psicólogos, que uhum. acompanham aqueles é vítimas. Portanto, o objetivo de sala de é naquele sentido. É evita aquela vitimização secundária ou revitimização da vítima e também faz aquele depoimento antecipado, que é registro daquele de depoimento de aquela pessoa, que nunca mais é catubiro sobre aquela matéria. Aquele uhum. é depoimento é registrado e, lá na audiência de discussão e julgamento, é reproduzido ou seja, não está polido. Para pa, que essa pessoa saia no julgamento, ouve aquele é depoimento de, que é de vítima. Hum, ele, e ele é que tá ele para que julgamento. É que já tá bem para julgamento. Não, depoimento antecipado, ele próprio não me está a É uma antecipação do julgamento. Para ela, aquele é julgamento que é que fim dela. lá. Então, que tem que ficar lá cara a cara, cara que aquele. que strip tripé? Não. Não, aquele tripé está ouvido e estou Não, estou viu naquele outro certo, lado. Que que volta, tornar, é que está à volta. Porque às vezes, ser ouvido sequencial. É, para a família, para, para, para coisa, mas é que tem situações que esta ficar frente a frente com o, com o próprio agressor, ele é um ele é um pergunta que está ficando na cabeça tipo de ti, gente. Ah não, ele está ficando à frente de, de ser suposto agressor. Não. Cá que tem esta situação nisso? Não. cá que tem não. que, que tem aquela situação e, na, e só para esclarecer ainda que que ele vítima for uma pessoa adulta, uhum. se ele quiser, ele está requerer, está flã, e que ele nesse momento que está ouvindo que ele agressor está afastado de sala. Oh, tanto é e até agora só para esclarecer um pormenor que isso é cria alguma dúvida também uhum. que é o instituto de depoimento antecipado ou depoimento para a memória futura ele que é novo está na no nosso código penal 10 de 2004 código de processo penal desculpe uhum. artigo 309 é 10 de 2004 quando foi aprovado aquele código que entre em vigor em 2005 ou seja desde que altura sempre existe e sempre foi usado o que é que sai discuta bem transe é que a possibilidade de para além daquele tripé também que esses técnicos, entre aspas, técnicos sociais, que acompanham que as vítimas naquela audição. Uhum. Então, é que é nada tão novo... Depoimento antecipado, não. Sala ah. de escuta, sim. Sim, sala de escuta, sim. sim. Depoimento antecipado, certo. não. Então, nunca que os um, uh, agressores e que as vítimas estão a ficar na mesmo, na mesmo espaço. Não, isso fica porque esse manuflé, aquele de, depoimento é registrado. É registrado uhum. em áudio, gravado, é trabalho produzido. Portanto, é áudio que está reproduzido naquela audiência. E áudio e naturalmente vítima que é também. Uhum. Agora, situação diferente, é assim, porque quando a gente fala de processo penal, muitas vezes a gente centraliza na vítima. Mas não tem um outro, outro agente, outro sujeito processual que é o arguido. E aquele arguido também, dentro de ser conjunto de direitos de defesa, ele tem uma possibilidade, por exemplo, advogado de defesa pode, em certas circunstâncias, e avaliar tudo que as e, Situações para o tribunal, o tribunal pode autorizar situações, por exemplo, de acariação, mas nunca de menor. Não admite admitir que uma vítima adulta, que se imputa a pessoa a prática de um facto, tem alguma contradição, algumas uhum. situações, advogado pode requerer, tribunal, o conjunto, analisa, pode definir ou não de acordo com as circunstâncias. Certo? Menores nunca? Nunca. A Menores, acariação de menor, nunca. A cariação de menor o convívio, desculpa, sim. com o agressor, nunca. Co, com o agressor, não, nunca. Com ser agressor, nunca. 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 Para ter aquela ideia que só se. Soste... A cariação, nunca. Muito bem. Um, eu sou a procuradora. Nota para também no fim das conversas. Claro. <laughs> ele vai, ele vai rápido, um, eu falando oh, realmente um bocadinho naquela questão de, de adorcer ter esta esta sensibilidade em outras ocasiões não falar eu também uh, nessa questão de, de sensibilidade na trabalhar um, um trabalho numa secção de que ainda não tem outras conversas para bem tempo porque ainda não tem o vBG que é uma situação que grinha assim também um bocadinho eu pesado para a sociedade a cabo verdiana, e ainda não tem que outros direitos das crianças que todo dia está a passar para a Bolsa Mais uma vez, obrigada essa disponibilidade para não tentar fazer eh, pessoas lá na casa perceber essa questão de violência sexual e toda a nuance da justiça cavariana. Nós eu agradecemos agradeço mais uma vez e só para reforçar aquela questão de sensibilidade: o Ministério Público é, um, é uma equipa, é uma equipa formada por um conjunto de pessoas muito sensíveis muito sensíveis e muito trabalhadoras. No comércio de Santo a Titica Brava, naquelas 16 comarcas de país que não tem, na instância, também as instâncias superiores, não tem pessoas abnegadas, pessoas dedicadas e sensíveis às situações. E aquela percepção que a sociedade tem do magistrado duro é que é bem assim. Não tem pessoas muito sensíveis e trabalhadoras, que é digno de reconhecimento. Mais uma vez, obrigada, doutora Antônio. por favor que estar lá na casa, muito esperar que as conversa. Uh, tenha servido ou tenha percebido, e terá algumas dúvidas que às vezes a própria não estudo não tem em relação à questão da justiça levada para esse campo de uh, menores. É sempre um prazer estar aqui.